preta com sapato. Olá, preciosa. Cheguei aqui na fabricação Moda Gringa para vocês. É M Mesqui. Olha esse sucesso, gente. No Shopping Canidé, a banca dela 583, tá? Moda gringa, moda festa, moda balada, para você revender aí, que é sucesso. Vamos ter cropped, vamos ter a calça jogger maravilhosa. Olha esse modelo, gente. E esse conjunto também maravilhoso. Já temos a modelo aqui vestida para arrasar. Olha aí, ó. Conjunto saia no couro fake, aquele cirrê maravilhoso. E olha esse cropped, meus amores, para vocês arrasarem, né? Vamos enviar para todo o Brasil a partir de R$300 em compra. Olha aí, ó. Perfeição, né? A loja é aqui no Shopping Canidé. Abre de madrugada, a partir de meia-noite até 10 da manhã, né? M Mesqui, vem pra loja, estamos aguardando vocês. Aqui o atendimento é top. Vamos falar, o cropped a partir de quanto? O cropped está a partir de R$40. Trabalhamos com M até o G2. Ó, esse modelo vai ter até o G2. É moda gringa, do M ao Plus, gente. Olha que arraso. E a saia? A saia trabalhamos desde o M até o G2. Perfeição. Ela tá saindo R$80. R$80 a saia, tá, meninas? Do M ao G2. E temos calça também, a partir de quanto? Ela tá saindo R$100. Trabalhamos também do M ao G2. Maravilha. E o cropped? Esse cropped tá super em alta, né? E ele tá saindo apenas R$30. Gente, combinação perfeita para vocês, moda balada. E o que falar desse modelo, gente? Olha, de veludo, maravilhoso, saia, uma fenda também na lateral, para ficar um luxo. De quanto? Apenas R$100. Olha essa, o conjunto? O conjunto. Gente, o conjunto R$100. E o conjunto é assim, o cropped, com aquela manguinha bem frisada, maravilhosa. Todo ele para vocês. É moda black, é moda balada, é M Mesqui, é moda gringa para vocês arrasarem, né? Então vem pra loja, estamos aguardando de segunda a sábado esse horário, segunda, né, amiga? Sábado. Olha, aceita cartão? Não aceitamos cartão, mas trabalhamos com Pix também. Pix para vocês virem comprar, que é rapidão, né? E vamos ter outras cores também. É black e também outras cores. É só você chamar e verificar o nosso catálogo também através do WhatsApp. Vou deixar o zap, vou deixar o Instagram. Segue a loja, meus amores, porque aqui é lançamento toda semana, né? Vem pra M Mesqui, arraso! Obrigada, preciosa! What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me.